Fala aí pessoal, começando mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, pra quem me conhece, eu sou o Vini. E hoje nós vamos trollar o Cauê de novo. Sim, de novo nós vamos trollar o Cauê, porque ele declarou guerra, né? Que ele postou uma trollagem no canal dele e eu vou revidar. Então como que vai funcionar essa trollagem? Eu vou pedir pra um dos meus amigos me ligar e fingir que é o meu amante. Ficar me ligando, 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 até que eu vou atender. Ele vai falar que tá com saudade, que ele quer me ver. E a gente vai descobrir a reação do Cauê. Então se você é novo nesse canal, já se inscreve, deixa seu like. Deixa um comentário aqui embaixo, ideias de trollagem que a gente pode fazer, que eu posso fazer com ele. Segue lá nas minhas redes sociais, segue o Cauê também. E, meu Deus, vai dar muito errado essa trollagem. Bora lá. Gente, esse daqui é o Gabe. Tô nervoso, cara. Calma, fica tranquilo, fica tranquilo. Fica tranquilo. Como é que vai funcionar? Você vai tentar me ligar várias vezes. Dá oi pra galera. Ah, tá gravando? Meu Deus. Dá oi pra galera. Ó, gente, tá aparecendo aqui o Instagram do Gabe pra vocês, viu? Bom, vamos lá. Como é que vai funcionar, Gabe? Você vai tentar me ligar várias vezes. Em alguns momentos eu vou atender. Tá bom. E aí você vai falar que tá com saudade, que quer me ver. E eu vou desligar na tua cara. Aí você vai. Oi? Mas ele vai ouvir tudo? Vai ouvir tudo, vai ouvir tudo. Ai, meu Deus. E aí, quando você ligar de novo, você vai falar, que isso, Vinícius, tá desligando a minha cara? O que que tá acontecendo? Você não quer me ver mais, você não quer ter mais nada comigo, beleza? Então vai ser mais ou menos isso. E aí, lá no final, quando tiver tudo acabando, eu falo assim, Gabe, pode finalizar, pode falar que é você. Aí você fala que é você e a gente finaliza a trollagem, tá bom? Tá bom. Então, perfeito. Galera, a trollagem vai começar agora, eu tô me arrumando, eu vou lá buscar o Cauê. A gente vai até o mercado que a minha mãe pediu e a trollagem vai acontecer no meio do caminho. O que que vai acontecer, eu não sei. O Cauê é surtado? É. Mas... Isso vai dar muito ruim, mas... Vai dar muito ruim. Mas... Vinícius, né? Como controlar? Pois é. Então vamos lá. Bom, gente, já estou pronto e tô indo pra casa do Cauê buscar ele. Gente, essa trollagem pode dar tão certo, mas pode estar tão errado, meu Deus do céu. Acabei de chegar na casa do Cauê, tô só esperando ele sair do portão ali e vir pra cá. E a gente já vai começar essa trollagem. Confesso pra vocês que eu estou com um pouquinho de medo. Meu amigo Gabe já está esperando aqui pra ele começar as ligações. Ele tá vindo, gente, tchau. Hello. Ai, que sol. Tira essa blusa, tá muito quente. Hã? Achava que tava frio. Ah, na real tá frio, né, mas... Tá frio, mas tá calor, o tempo tá, sei lá, dá oi, né? Lindo, meu surtadinho. Ai, como é que você tá? Com sono, cansado, querendo dormir. Acordou tarde. Acordei um pouquinho tarde, 2h42. Né? Ah, é só um pouquinho tarde. Olha, o carro tá com problema ainda. Conhecido, não sei. Atende. Tá vendo que eu não atendo o número desconhecido. Mas é que alguma coisa importante, eu sempre te falo. Atende. Não tem porque atender, é o número desconhecido. Velho, vai que é número conhecido. Sei lá, vai ver que você não salvou, ou é alguém da agência, ou... É, tá. Alô? Não, não vai atender não. Quem tá falando? Ah, desculpa, moço, foi engano. Quem é? Quem é? Não sei, não sei. Desculpa, foi engano. Ih, tá desconhecido. De novo o número de telefone. Eu não sei quem é. Atende. Alô? Quem tá falando? Como assim quem tá falando? Agora sabe de quem eu conheço. Quem é? Alô, quem é? Quem é? Eu não tô acreditando nisso, Vinícius. Quem ele é? Tá aí, né? Oi? Ele quem tá... é, caramba? Não sei quem é, não sei quem é. Fala seu nome! Tá... Alô? Eu não sei quem é, peraí.
Aí, ó, quase bati o carro. Quem é? Eu não sei quem é. Quem é? Vinícius. Não sei. Ele é assim, desliga. Só desliga. Só desliga. Ele é... Não, não vou desligar. Você vai ligar de novo. Meu Deus, tá tudo ligado. Liguei quero... seta, liguei um monte de eu coisa. Eu quero aqui. Saber como é que ele sabe seu nome. Tá eu ligando. Eu não sei quem é. Alô? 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 Quem é? Fala. Cadê o Vinícius? Tô aqui. Fala. Quem é? Quem é? Vinícius. Que foi? Quem é? Não sei quem tá falando. Como assim quem é? Não tô. Não me bate, não me bate, não me bate. Não me bate. Quem é, Vinícius? Você sabe que tem um monte de fã que me liga. Essa porra não é fã. Alô? Eu já entendi tudo, já. Deixa eu lá. Já. Não me liga mais também. Quando você vir querer fazer. Quem é? Quem é, Vinícius? Quem é? Quem é? Quem é? Eu não sei quem é. Não sei quem é. Não sei quem é. Vinícius, eu vou atacar o celular longe. Vinícius, não sei quem é. Eu juro que não sei quem é. Não sei. Onde você vai? Não, eu vou meter a mão na tua cara, primeiramente. Eu não vou em nenhum lugar antes de meter a mão na tua cara. Quem é? Tá me ligando. Oi. Quem é? Eu não sei quem é. Eu acho que era engano. Vou perguntar. Meu, pode ser alguém. Quem é? Quem é? Pode ser alguém me trolando. Eu não sei quem é. Não sei quem é. Eu não sei quem é. Você vai ligar pra pessoa. Mas não dá, tá aparecendo. Você vai ligar pra pessoa! Tá aparecendo. Não, vou. Você vai ligar, se vira. Ele sabia que era você, você vai ligar. Mas tá aparecendo desconhecido. Vinícius, tá aparecendo... ele sabia quem você era. Mas está aparecendo desconhecido. Ele sabia quem você era? Só tá. Mas tá aparecendo desconhecido. Vinícius, dá uma meter a mão na tua cara. Você não me estressa. Eu não sei quem é. Eu não sei não quem se faz é. O sonso. Não se faz o sonso e lerdo. Tá bom. Não, não é tá bom. Você tá me traindo? Vinícius, você tá me traindo? Vinícius, eu tô falando com você. Anda, fala! Tô com calor. Tá ligando de novo, atende. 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 Coloca na tua voz. Alô? Alô, quem é? Quem é? Não, quem engana o quê? Quem é? Quem é? Quem é? Não, não foi engano. Você falou o nome dele. Quem é? Engana o cara. Eu vou socar você e ele. Eu não sei quem é, amor. Foi engano, Vinícius, Vinícius. Quem... O viado estava chamando pelo teu nome. Pessoas estão olhando em volta. Para de gritar. Para de gritar. Olhando em volta. Para de gritar. Esquece essa bosta. Para de gritar. De quem é essa bosta? Você jogou o meu telefone. Olha, Vinícius, não estressa. Para porque... de jogar as minhas coisas. Vinícius, eu não sei quem. Você acordou tarde hoje. Por quê, Vinícius? Porque eu fui dormir tarde. Vinícius, ó. Eu fui dormir. Não precisa. Eu estou tremendo. Tremer. Eu vou fechar que tem gente passando do lado. Eu tô tremendo pra meter a mão na tua cara. Tá ligando essa... Vai ficar falando que é engano e vai ficar ligando toda hora? Tá mudo por quê, pô? Deixa eu ver. Você tira a mão. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Deixa tá todo mundo olhando. Deixa eu tá ver. Tá todo mundo olhando. Eu vou fazer esse câncer. Ó. Oh. Eu vou socar tua cara. Ó, oh, vou quebrar o celular. Vinícius, me conta quem é, senão eu vou voar no seu pescoço. Eu vou voar no seu pescoço! Não era pra ele ligar agora. Não era pra ele ligar ai, agora? Caralho. Para de. Ai, fala ai, quem é. Ai, oh, é o Gabriel. Tá o Gabriel. Ligando. Ai, é o Gabriel. Au. Alô, quem é? Pera aí. Você tira, tira a porra da mão! Tá muito nervoso. Meu Deus, para de fazer. Desliga, só desliga. Eu não vou desligar porra nenhuma. Desliga, eu só vou desligar porra nenhuma. Conversar. Eu vou. Eu não vou abrir. Tá aberto. Para de bater na porta. Batata. Para de bater. Que batata. Para de bater na porta. Que para batata. De bater. Sai do carro. Ai. Você vai ficar pra fora do carro. Batata é o caralho. Para de ligar as coisas. Para de ligar as coisas. Para de ligar as coisas. Você para. Fala quem é. Fala quem é. Desliga. Só desliga. Não manda desligar. Não manda desligar. Só desliga. Vinícius, você tá me traindo.
nisso. Aconteceu, aconteceu. Aconteceu o quê? O Gabe mora aqui no prédio e... Quem é a porra de Gabe? Eu vou gritar na tua cara, isso sim, Vinícius. Bora lá, Vinícius. Quem é? Tô certo. Você tira a mão de mim. Você não encosta a mão em mim. Eu já disse pra você, quando você encosta a mão em mim, dá vontade de meter a mão na tua cara. Mano, o Gabe é só um garoto que eu conheci. Garoto que você conheceu? Que porra de garoto que você conheceu? Eu não quero saber se você conheceu. Por que ele tá te ligando? Porque ele quer falar comigo. Porque ele não para de te ligar, Vinícius. Onde esse garoto é? Onde, aonde, da onde que ele é? Ele mora aqui perto. Aqui perto da onde? Casa, a gente vai lá. Que esse garoto vai ver o que é bom pra tosse. Você não vai dirigir. Você não vai dirigir. Pode desligar. Vinícius. Pode desligar. Vinícius. Que nem dirigir você pode. Vamos lá, meu querido. Vamos lá, meu querido. Antes que eu meta a mão na tua cara. Não bate em mim. Não encosta em mim. Eu quero saber quem é esse Gabe. Dessa porra. Você vai ficar pianinho. Não vou abrir essa p. Não é pra me deixar pra fora do carro. Ô, meu lindo. Vamos lá. Vamos bater um papo aqui. Você é o quê? Você é amante? Meu lindo, vai responder ou não tem boca, c... É o Vinícius que tá falando? Não, se você não tá... Ai, olha, quem é? Acho que eu liguei errado. Ligou errado, caralho, você tá ligando para... Você tira a mão de mim, você tira a mão. Dá aqui o celular. Quem que tá falando? É o viado do teu pai. Olha, eu vou socar você então, e ele. Acho que eu liguei errado mesmo. É, ligou errado. Onde que esse garoto mora? Onde esse garoto mora? Aqui perto. Aqui perto da onde, caralho? Mano, aqui perto. Eu não vou levar você até a casa dele. Ah, você vai? Não, não vou. Você vai? Não vou, não. Pode vou, ligar a merda desse carro. Você vai? Não. Você vai? Não, não tá vou. Tá falando aí, mano? Desliga. Tá acertado aí por quê, oxi? Tá acertado por quê? Ai, velho, eu vou socar você e ele. Ó, tô me tremendo pra não dar na tua cara. Você já me bateu. Já bati? Já. Foi pouco ainda. Isso, daqui. Vinícius. Ué, você não tinha ligado por engano, caralho? Como assim você sabe o nome dele? Deixa eu falar. Deixa eu falar. Vinícius, não vou falar mais nada pra você. Vai tomar um ar lá fora. Um ar? Eu vou dar um ar no meio da tua cara, seu viado. Que essa porra de Gabe. É um garoto que eu já fiquei, que a gente ficava de vez em quando. A gente vai lá. Não, a gente não vai até lá. A gente vai lá. A gente não vai lá. A gente vai lá. A gente não vai lá. A gente não vai lá. A gente não vai até lá, a gente não vai até lá. A gente vai lá. A gente não vai. A gente vai lá, já falei. A gente não vai lá. Dá essa merda esse celular antes de passar a gente não vai lá. A gente não vai lá. Acelera. A gente não vai lá. Acelera. Minha mãe pediu pra gente ir no mercado. A gente vai no mercado. Acelera essa porra. A gente vai no... Eu mandei você acelerar. Larga, larga minha mão. Acelera essa porra. Não é sua mão, é cabelo. Acelera. Eu não vou até lá. Não tem por que eu te levar até lá. Tá ligando essa... Tá bom. Você tira a mão. Daqui. Daqui. Alô. É o namorado dele. Quem é? Namorado? É, quem é você? Você tá do lado do Vinícius, né? Aham, tô. Quem é você? E o Vinícius namora desde quando? Não sei. Quando é que ele te falou que namora? Ele não me falou que namora. Ah, não. Você conhece ele da onde? Deixa eu falar com ele. Vai falar deixa o quê? Eu falar com ele. Você vai falar o só caralho. Deixa eu falar você com vai ele. Falar o caralho. Só você deixa vai... eu falar com ele. Não, mas passa pro Vinícius, meu anjo. Vou... Bora aqui bater um papo. Daqui, deixa eu falar com ele. Você deixa não manda. Você cala a boca antes que eu meta a mão na tua cara. Toma essa porra. Fala que eu quero que você termine a sua conversa pra falar comigo. Ele já descobriu, Gabe. Já descobriu que a gente tá junto. Descobriu que você tá junto? Descobriu que você tá. Não bate no meu telefone. Vou quebrar essa bosta. Como assim ele descobriu? Você não tinha contado pra ele antes? Não, não contei pra ele antes. Tá no Viva Voz? Tá no Viva Voz. Então tira. Tira o caralho. Você vai tirar o caralho. Você vai tirar minha mão na tua cara. Vinícius, deixa eu falar com você rapidão. Só com o Vinícius. Não quero falar com ninguém, não. Só com o Vinícius. Fala que você tá em ligação com ele. Fala. Fala que você tá em ligação com ele. Para. Eu vou parar minha mão. Tá bom. Fala. Não, para eu de vou gr... falar. Eu para, falo. Para de gritar. Para de gritar que eu não quero que ele ouve. Não tá no Viva Voz, batata. Filha da puta. Não está no Viva Voz. Eu falei que não está. Ai, me larga. Ai. Para de me bater. Te matar. Para de me bater. Fala. Para de me bater. Você tá rindo da minha cara por quê? Tem algum palhaço aqui? Tem algum câmera... palhaço aqui? A câmera está gravando. Aonde tá essa porra? Olha pra frente. Vou socar você aí.
surtar. Amor do céu, você surtou gostoso agora. Meu Deus, meu Deus do céu. Gente, que calor, pelo amor de Deus. Olha, a gente tá no Viva Voz ainda. Pode falar com ele. Mano, eu tô tremendo, juro por Deus. Gente, nunca participei disso. Se eu não consegui atuar, perdão. Mas eu não sei. Gabe, ele me bateu. Gabe, Gabe. Gabe, ele me bateu. Ele me socou, Gabriel. Mano, ele gritando e eu falei, ai, será que eu ligo? Será que eu não ligo? Ah, você atuou muito bem, muito bem. Você sabe que eu amo você, né? Eu amo você também, não, meu tá, amorzinho. Você, não, vou... Fala com ele que ele quer falar com você. Fala, velho. Não, nem vou. Eu vou socar você, Vinícius. Para, velho. Gabriel, você sabe que eu te amo, né? Muito obrigado pela participação. Gente, esse foi o Gabriel, por participação do Gabriel. Espero que vocês tenham gostado dessa trollagem. Olha, você me bateu, você tá doendo, tá? Você jogou o meu celular foi lá pouco. Atrás. Foi pouco que eu fiz aí. Ok, você jogou o meu celular lá atrás. Você ia estar pensando a 7 palmas do chão, você ia se arrepender. Meu Deus. Bom, tchau, gente. Dá like no vídeo se vocês gostaram. Se inscreva no canal do Vini. Isso aí, exatamente. Um gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu estou completamente dolorido. Você puxou o meu cabelo. Tá entendendo que você puxou o meu cabelo? Devia ter arrancado ele. Devia ter arrancado. Arrancar, você vai ver que eu vou arrancar. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E a temporada de trollagem está aberta, ok? Então vai ter muita trollagem pra vocês aqui no canal. Então fiquem ligadinhos no meu canal e no canal do Fofinho, que vai estar aqui embaixo na descrição pra vocês, tá bom? Se você é novo, se inscreva, deixa seu like, comenta. Me siga no Instagram, que eu vou postar muita coisa lá pra vocês. Se inscreva no meu canal, porque vai ter revanche. Vai ter revanche? Vai ter revanche. Vai ter revanche, eu quero ver. Gabriel, você é meu amigo, tá? Tem que torcer tá pra aí, mim. Gabriel, tem que torcer pra mim. Então vamos lá, gente. Um beijão pra todo mundo, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Fui!